Ministra Finanças Sara Lobo Brites e a segunda-feira né, simulou na orientação com o primeiro-ministro atual revisão balei orçamento no gestão financeira artigo tolo nulo resignida resime duodecimal objetivo husi proposta revisão balei né ato selo despesa estadunidense e a momento nebe laia orçamento geral do estado no governo lauhela ho resime duodecimal além de né ato facilita governo ho dihalo intervenção la lais caricmoso situação emergência ruma e harailaran. Encontro da ONU e a decisão e a orientação pelo mínimo tolo. Primeiro, Finanças apresenta até na proposta de revisão da Lei Orçamento e Gestão Financeira, artigo 31, atubele retoba Parlamento Nacional, onde que a aprovação, bele governo, bele ia quebido para bele atender a situação balo ia durante o regime do décimo. Também as limitações para, ele agora darão embaixada a Sira. Sira tem que ser o Sira nia rendas, né bem, mas selo tinha tomac, lá bele selo fali fula ainda ida. Então, né, corre risco, é uma bele russo para atacar, né, ida. Segundo, a situação balo, nessa pagamento da férica tuas, não é bem simo fulano ainda lá ida. Talvez simo, se o governo lá ia recurso para cato selo, governo, tanto banco, se lá ia recurso para cato selo mensal, mas bem Instituto de Segurança Social, né? Se lá o pagamento 6 meses, então ainda tem que prever o ensaio selo férica tuas. Se. Como hoje as questões de loucura, né? Bem, mas precisa de unir e tua flexibilidade e regime do décimo para ver atender. A situação ser selo, quando agora está a soro ela, a situação da coronavírus, desastres naturais, rumores, questões para que dar uma governo lá consegue atender também a limitação e tem a lei na raça. Além de sim orientação, atual revisão da lei orçamento no gestão financeira, ministra Moço sim orientação Rússia Matangruak atual pedido do Parlamento Nacional o diálogo levantamento do Fundo Petrolífero banhira saldo tesouro menos. Lei orçamento no gestão financeira artigo tolo nulo recém ida prevê cata, cargo orçamento ida la tama e vigor e a início tina financeira ida, governo bele usa dotação orçamento temporária sira atu continua ni atividade. Desde que cada dotação orçamental, há a cobertura para despesa governunian ao período la lei russi fulangida. Além de né, qualquer dotação orçamental se efetua baseia ba termo sira ne B e artigo ne, no faje ba 12 avos russi dotação orçamental refere ba objetivo ne bihanesan, ne be prevê e a lei orçamento tinan kotuknian. Octaviano Gomes, Ferdi Soares, Ziamen.